este bate-papo, dizer a vocês que a política, nós que participamos dela, precisamos de vocês como eleitor, colaborador da nossa campanha da política. Eu acho que vocês aqui, alguns me conhecem, outros não. Meu nome é Rivaldo da Silva Lopes, conhecido como Gica, vice-prefeito de Serrinha e candidato a deputado estadual. Vocês de Feira, para mim é mesmo que está em Serrinha, porque Serrinha e Feira só tem esse trabalho dessa, a distância que é pequena, mas o trânsito é bem pesado. Mas com fé em Deus nós temos um movimento aí que vai fazer toda essa duplicação de Serrinha até Teofilândia, para acabar que a gente passa, vem aqui em 30, 40 minutos. Que antes era assim, mas como o trânsito aumentou muito, porque o povo melhorou a condição de vida, todo mundo hoje tem carro. Pelo que eu sei, para cá, quatro moradores da Bahia não tem carro. É brincadeira, então a prova que está todo mundo bem, a situação financeira da turma está boa. Então nós até estamos aqui para falar a proposta para vocês. Eu, como candidato a deputado estadual, sempre venho, vou estar aqui em Feira, sempre, porque eu tenho comércio aqui também em Feira, e vou fazer o escritório com o nosso amigo da Gico, ministro dele, ele vai ter o dele, e eu vou ter o meu aqui também para poder atender a necessidade de vocês, junto com essa turma que está nos apoiando. Tem que fazer um ponto de apoio para que vocês venham atender a necessidade de vocês. Que a gente temos na saúde, todos nós precisamos fazer mais, já foi feito muito, mas temos que fazer muito mais. Hospitais, como a gente está sabendo, hospital regional, está desabando lá em Serrinha, na região do Cisal. Vai ser feito esse hospital por naquela região para que desafogue a Feira e a nossa região lá não tenha que sair para aqui, porque aqui também já está, né, muito, já está muito feio em Serrinha. Quando vem para aqui, já tem que só. Quando chega aqui, tem que ir para Salvador. Então, hospitais têm que ser feitos pelo governo, porque a saúde é a forma de que você quer ir trabalhar, para ir estudar, ir se divertir, ir para uma roça, como o a gente, eu que sou da roça, venho daqui da roça, toda a cidade, toda essa luta aqui com vocês, mas tem que ter saúde. Sem saúde, ninguém vai a lugar nenhum. Não é isso, porque sem a saúde você não vai estudar. A educação é muito importante, nós temos que trabalhar em cima da educação para que os jovens venham fazer seus cursos, para que daí ele venha ter o seu curso, tem o CEPES ali, que hoje é o curso profissionalizante, que está atendendo, lá em Serrinha atendeu já mais de 2 mil pessoas, e aqui em Feira também é diferente, já tem também seus cursos aqui também. Eu tenho mesmo um menino que trabalhava lá comigo, seu chamado Mário, saiu de borracheiro e hoje tem as suas próprias máquinas, porque fez um curso, foi trabalhar como operador de máquina e graças ao trabalho dele, a condição que ele arrumou lá, ele tem sua máquina. Então os cursos hoje é muito interessante para que as pessoas venham a se formarem para ter uma vida mais digna com o seu trabalho, que é a profissão. Quando pega a sua formatura, fica fácil de arrumar o seu emprego. A segurança, todos nós sabemos que tem a sua dificuldade, que é muito, que hoje os jovens mais encaram as drogas, então nós temos que fazer com que esporte e lazer desses jovens para tirar eles das drogas, para que não venham a sofrer os pais e as mães que a gente vê aí, como eu fui ontem Tucano, lá tem um centro de reabilitação, com 102 pessoas. E aí eu fico observando aquelas pessoas que todos que eram drogados, tentando se recuperar para sair das drogas, que é difícil quando entra, e a malandragem está aí, os traficantes pegando os jovens e levando para poder eles usar essa droga para depois pegar eles o dinheiro mesmo, porque as drogas hoje é uma perdição, o Brasil todo está numa situação difícil. Mas é isso aí, nós estamos aqui nessa luta. Quero peço a ajuda de vocês, porque com a ajuda de vocês vamos chegar até a Assembleia para que de lá nós venhamos atender a necessidade de vocês. Essa turma aqui de Feira de Santana, a da região do Cisal, e tem um deputado aqui, o Zé Chico, federal aqui, filho de Feira de Santana. Eu sou filho de Serrinha, mas estou aqui ó, todos os dias, passando para... Porque tem comércio aqui, tem que estar aqui toda semana,
trabalhando aqui em Feira de Santana e vindo, passando para Salvador. E chegando na Assembleia, aí tem que passar por aqui, não tem jeito. Aí tem que ter são duas vezes na semana, uma para ir para Salvador, tem que ir para voltar para sair para trabalhar. Então temos um deputado aqui, o federal, o nosso amigo dessa turma todinha que está nos ajudando. E você sabe que nós temos, como ele já falou, do governador dele, do senador, não é isso? Vou falar também do meu também, você sabe que é a parceria, a democracia, como ele tem um lado também, nós temos o outro, mas todo mundo tem que respeitar um ao outro, porque a política é a democracia. Nós temos aí a Dilma como nossa presidente, temos o Rui Costa como nosso como governador, Otto Alencar como senador, claro, está aí o Chico, que é o deputado federal, como também temos outros aqui em Feira de Santana, Fernando Torres e outros. Nós temos que respeitar todo mundo, que é a democracia, então tem direito de todo mundo ir atrás do seu voto e que Deus abençoe essa turma se eleja, que faz parte de Feira de Santana. E claro, tem aqui o Chica, lá de Serrinha, mas considero feliz, porque aqui estou sempre aqui, com o número 13234. E quero pedir a vocês o meu muito obrigado, que Deus abençoe a todos e fique com Deus e com os alunos.